Auri Voo RPM 3 Pinot. Fazer a ponte com a localização aí, por gentileza. Senhor, pelo amor de Deus, senhor. Bate. Corre pro quê? Corpo um abordado pela Guaicuri, força tática no apoio, que é CLTKF. Eu paguei 3.400. Aí o rapaz me deu 15 dias, senhor. Ah! Thank you.
tá 5 estrelas, hein? Deita no chão! Deita no chão! Deita no chão! É roubada? É roubada? É roubada? Você não ideia ser roubada. Tá armado? Não, filho. Tá armado? Não? Assustou? Assustou com várias viaturas, filho? Assustou? Não, hein, filho? Assustou com várias viaturas, Rom? Hein? Qual que é a ideia da moto? É roubada? Tchau, que ideia? É roubada? Tchau, que ideia? Não, não, senhor. É sua? É. Tá no seu nome? Não, meu tio. Seu tio? É. O problema é seu, filho. O bagulho é hoje. À toa. Você acha que vai fugir? Você acha? Vai, Brasil! Vai, Brasil! Vai, Brasil!
Foi com vó! Deita, então, de boa, de boa. Deita aí, então, de boa. Não, vamos lá, deita. Deita. Irmão, deita no chão, deita. Deita no chão, deita. Vou pra trás, filho. Aqui é Rocan, filho. Aqui não tem pinote, filho. Sai fora. Eu tô de boa, não bati ninguém. Só vamos zoar. De boa, de boa. Fica de boa, hein, tio. Vamos zoar. Esse é o Jumei, já tô de meio. Derrubadão, derrubadão na moto. De boa, porque tá pro nosso, mano. Can I be your superhero?